A necessidade disso tudo, John. Ah, mano. Olha lá pra isso. Não ainda descer. Estamos já correndo aqui. Já começou a greve aqui no Guaxena. Está aqui. Não posso aproximar muito no portão, mas parece que já começou. Não posso muito aproximar no portão, mas a coisa já começou no Guaxena. Logo em frente da nossa loja. Então não tenho por que abrir. Logo em frente da nossa loja. Já começou a greve, pessoal. Já começou a greve. Em frente à nossa loja.